Gente, o que segurou a XRP nessa onda 2 foi a mediana do canal de Keltner, que está se confundindo com a base da nuvem na projeção. É um suporte poderoso. Tá parecendo que a gente está desenhando aqui um martelinho. Era, seria preciso que o corpo real dessa cabeça regredisse um pouco. Isso pode acontecer ao longo do dia. Se voltar para um patamar acima de 0,70, se vai se caracterizar é, como um martelinho. Por enquanto, ainda não é um martelo, precisaria regredir aqui. A cabeça desse corpo real ainda é uma onda 2, porque é típico de uma onda 2 beijar a mediana do canal de Kelter, como tá acontecendo agora, ainda mais se confundindo com a base da nuvem na projeção. Isso aqui pode agora evoluir para um engolfo e inicial que seria uma onda 3. Isso aqui foi uma onda 1 um, que levou a XRP para máxima em 0.9380 no dia 13 de julho. Isso aqui ainda é uma onda 2 que pode acabar evoluindo para uma pernada de número 3 que deve levar a XRP para um patamar acima de 1,10 na minha leitura, já que a onda 3 tem que guardar a proporcionalidade dimensional com a onda 1. Na projeção, apesar de ter perdido, perdido bastante espessura, a nebulosidade verdeada se mantém vigente. Daqui a pouco eu volto, vou fazer Polkadot, Kusama, Binance Coin, Atom, Matic. e quem quiser sugerir alguma análise é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco!